Rádio Rio de Janeiro apresenta Memórias de um Suicida. Estudo da obra de Ivone do Amaral Pereira. Viver é a única opção. Valorize a vida. A apresentação Berenice Lima. Olá, queridos amigos. Mais um encontro para a gente. É... Estreitar os nossos laços com a Dona Ivone do Amaral Pereira, que é a médium do livro Memórias de um Suicida. Então, nós ainda estamos estudando sobre ela para gente saber os motivos que ela foi escolhida para trazer essa obra tão grandiosa. E ela é uma amiga no mundo espiritual. Ela é a pessoa que nós podemos pedir ajuda, podemos pedir uma orientação nos nossos momentos de tristeza. Dos nossos momentos de angústia, quando passa pela nossa cabeça é, o pensamento sobre cometer suicídio, e a gente precisa é, pedir ajuda a esses amigos espirituais, e ela é uma amiga espiritual nossa porque ela se coloca dessa forma. Então esse livro que nós estamos estudando, a luz do Consolador, que ela mesma escreveu, contando assim vários fatos da vida dela, várias histórias, como ela conduziu alguns casos, é, como é que foi que ela desenvolveu o estudo dela, sabe? Então isso é para que a gente estreite os nossos laços com ela. Nesse capítulo que é quase o finalzinho do livro, que tem o título Ontem como hoje. Ela vem fazendo justamente um, um estudo da trajetória é, da história da humanidade com relação à mediunidade, né? Então, ela já falou sobre Agostinho, falou sobre origens falou sobre Platão. E agora nesse parágrafo ela fala o seguinte: olha, ouvimos que muitos irmãos na igreja Possuem dons proféticos. Ou seja, é, muitas igrejas hoje, né, principalmente hoje mais do que no passado, eles têm uma, uma questão da mediunidade muito forte. Então, falar ah, é, lá da igreja tal, lá eles têm os dons proféticos. O que, que é isso? Mediunidade. É, e, e como ela continua aqui? E falam através do Espírito diversas línguas e revelam no interesse geral coisas ocultas aos homens, explicando os mistérios de Deus. Então, é, tem as igrejas que falam que é, é o Espírito Santo, é, línguas desconhecidas, mas tem a, toda a movimentação da mediunidade. E a Ivone, ela ainda comenta assim, e Conan Doyle acrescenta, Conan Doyle, é um grande personagem na nossa história que escreve sobre o espiritismo e faz de uma forma assim muito interessante. Fica aí a dica para a gente ler sobre é, os livros de Conan Doyle. E ela diz que Conan Doyle acrescenta: nenhuma passagem poderia descrever melhor as funções de um médium de alta classe. E hoje em dia acontece o mesmo e entre nós se tal não se verifica tanto pela palavra, ocorre todavia através da psicografia, quando o Espírito se permite revelar os mistérios de Deus para o bem da humanidade. Tertuliano, uma das mais brilhantes inteligências do século III, diz em seu livro de Anima: Então veja que ela está fazendo uma retrospectiva. Dos filósofos, dos cientistas falando sobre a mediunidade, até mesmo mostrando que a mediunidade não pertence à doutrina espírita, a mediunidade não é algo moderno do, do, do tempo atual. A mediunidade, ela faz parte do ser humano, ela está viva em nós. Agora, o uso da mediunidade, como nós vamos conduzir, como nós vamos, faremos a nossa trajetória mediúnica, isso essa escolha né, trará para nós consequências. E quando a gente estuda, fica muito melhor nós darmos uma melhor qualidade. É, eu estou acompanhando um, um caso né, de uma jovenzinha médio e tem uma mediunidade bem desequilibrada, ela foi num determinado local e falaram para ela que ela estava recebendo é um anjo né era um, um anjo assim enviado de Deus só que ela não tem estudo a pessoa também não tem estudo e trouxe para essa jovem e trouxe para a família um processo de obsessão por fascinação muito forte Por que esse processo de fascinação porque a família Acreditou e acha realmente que um enviado de Deus fala através dessa, dessa jovenzinha. E, na verdade, ela está num processo obsessivo. Ela está com a mediunidade desequilibrada. E isso vai trazer doença para ela e uma doença psicológica para toda a família que está embarcando né, nesta. Nesta revelação, digamos assim, mas sem um questionamento, sem uma análise profunda. E estão fazendo dessa menina um oráculo, né? perguntando coisas, é, é, vendendo informações, e óbvio que isso não vai trazer bom resultado. A mediunidade está aí, ela faz parte da humanidade, mas a seriedade de quando se trabalha na mediunidade. E como é que a gente vai saber avaliar a seriedade? É analisarmos o propósito. Qual o propósito da mediunidade? Quando nós buscamos uma informação do além, quando nós queremos saber coisas né, sobre o nosso futuro, quando nós queremos é saber informações para tomada de decisão, ora tem médios em vários lugares e espíritos para dar informação também em vários lugares. Agora, o propósito, o objetivo, quais são as consequências dessas atividades? Estudar traz para a gente essa lucidez de análise, porque senão a gente vai se enrolando nas informações e muitas vezes vamos ficando presos nas teias de espíritos inferiores. Como tem gente, né? tem pessoas encarnadas que são lúcidas, tem pessoas encarnadas que são sábias, tem pessoas encarnadas que são bons conselheiros e tem pessoas encarnadas que são péssimos conselheiros, que não têm uma visão de construção de futuro, tem pessoas maliciosas, tem pessoas fofoqueiras. Então, quem você vai pedir informação, a quem você vai pedir é, conselho. Então, a mediunidade existe, os espíritos existem, do superior ao, ao fanfarrão, né? e nós é que fazemos essa escolha a quem nós vamos nos associarmos. E aí ela, Está agora falando sobre Tertuliano, né? e ela até coloca como um, um, um ser de uma das mentes brilhantes e inteligentes do século III. E ele tem um livro que se chama De Anima, e ela fala, transcreve o que ele escreve no livro, exatamente assim. Isso ele escreveu lá no século III, hein? Temos hoje entre nós uma irmã que, da natureza, recebeu os dons da revelação que ela exerce em espírito na igreja, entre os ritos do dia do Senhor, que é o domingo, caindo em êxtase. Conversa com os anjos, que no caso é os espíritos elevados, vê e ouve mistérios e lê os corações de certas pessoas, curando os que o pedem. Entre outras coisas, disse ela, me foi mostrada uma alma em forma corpórea e parecia um espírito, mas não vazio ou uma coisa vaga. Pelo contrário, parecia que podia ser tocada. Era macia, luminosa, da cor do ar e de forma humana em todos os detalhes. É, ele escreveu isso no século 3. Com a experiência né, dessa jovem é, médium que traz para ele essa experiência dela. E veja, o que, que está aqui é, é o que realmente a doutrina espírita nos explica. Né? É uma jovem né, é, é médium, ela traz os dons da revelação. Ou seja, ela fala fatos que irão acontecer, coisas que não se sabiam exatamente até aquele momento. E ela faz isso no dia lá da missa, que é justamente um momento de comunhão naquela época, naquele grupo, né? Porque não significa que todos os cultos religiosos sejam idênticos. Porque a comunhão com os espíritos elevados ela acontece de acordo com o nosso estado íntimo, com a nossa moral. Aliás, tem no livro Libertação, do Chico Xavier, né, pelo espírito André Luiz, que ele descreve uma atividade que acontece dentro de uma igreja católica. É, nesse dia, é, é como se fosse um dia de um padroeiro e a igreja estava superlotada. E lá diz que tinha em torno de 700 pessoas. E o André Luiz, é, ele fica assim, bem é admirado porque é uma igreja católica, tem em torno de 700 pessoas dentro, é como se fosse uma catedral, né pelo tamanho. E ele começa a narrar que no altar, aonde tem a, a hostia, né a, na hora que ia, ia entrar para a comunhão, ele descreve três espíritos assim de ordem elevadíssima que ele identifica sendo de ordem elevadíssima pela sutileza, pelo brilho, pela beleza dos espíritos. E, e depois é confirmado com ele que três espíritos de escol, né, escol porque são assim bem evoluídos, estavam lá nessa igreja e inclusive eles estavam fluidificando as hóstias. Que iriam para as pessoas. Ou seja, dentro daquele ritual, dentro daquela percepção, as pessoas, na fé das, da, das pessoas, estava acontecendo ali uma fluidificação, como nas nossas casas espíritas temos a água fluidificada. Então, os espíritos estavam ali. E aí, o André Luiz fala que o padre. Ele estava é, muito preocupado porque ele ia fazer uma excursão com várias pessoas da paróquia e ele ia uma viagem e ele estava muito preocupado porque tinha que alugar ônibus ele estava todo envolvido então a mente dele estava toda focada nessa nessa questão nessa preocupação do passeio na semana seguinte ele estava rezando a missa mas ele não estava ali com a alma presente ele não estava ali sentindo o ambiente religioso né? Mas, mesmo ele não estando, os espíritos estavam. E aí a gente vê que o importante é o sentimento, né? não é o ritual. E aí o André Luiz descreve mais ainda, muito abismado: que na hora da comunhão, as pessoas fizeram fila, o padre pega a hostia para ir colocando na boca de cada. É, católico ali, né, na, dentro da sua fé, e o André Luiz percebe que a Oxe é como se fosse uma gota de luz, mas por quê? Porque foi fluidificada, como as nossas águas são fluidificadas, e também ela tem essa, ela tem essa percepção, né, dessa luminosidade por conta da energia, da energia positiva, né, da vibração ali. E o André Luiz percebia que as pessoas estavam lá é, para receber a hostia, mas apenas ligada ao ritual, o ritual da comunhão. Não estavam em comunhão consigo, com si próprio. Né? Em comunhão com Cristo, em comunhão com a fé, em comunhão com Deus. A pessoa estava ali apenas cumprindo o ritual. E essa hostia, quando era colocada na boca da pessoa, que tinha uma certa luminosidade, aquela luz se apagava. Porque a mente da pessoa não estava em comunhão com as vibrações dos espíritos que estavam ali. A pessoa estava apenas por uma questão ritual, né? cumprindo ali o papel de, de a missa naquele momento. E lembram, era em torno de 700 pessoas que estavam lá na assistindo essa missa e apenas uma única pessoa, uma mulher, quando recebeu a hóstia, ele, ele vai descrevendo que essa hóstia, essa gota de luz, é quando toca na boca dessa pessoa, essa pessoa vai se iluminando porque era a única pessoa que estava ali em comunhão com o alto. Ela estava ali na fé com Deus. Então a vibração dela era compatível com a vibração dos bons espíritos que estavam ali. Então é um capítulo assim muito bonito que vai descrevendo. Porque os bons espíritos, a mediunidade, ela não é exclusiva da doutrina espírita. Ela está para todos e todos os lugares. Então veja que no ano, no século III, o Tertuliano já escreveu essa experiência com uma médium. Que no determinado dia lá de domingo, que era um dia importante, era um dia consagrado, era um dia de fé, ela caía em êxtase. Né? O que, que era isso? Ela saía de si. E aí ela entrava no estado profundo da mediunidade. E o que, que acontecia? Ela conversava com os anjos. Por quê? Que, na verdade, eram os espíritos elevados. Mas a, a religião dominante era a religião católica, que determinava que os anjos eram enviados do Senhor. Até porque anjo tem asa por conta disso, porque os médios viam os espíritos volitando, flutuando, chegando e naquela época só voava quem tinha asa. Os animais de asa voavam. Qualquer outra coisa que não tivesse asa não tinha menor condição de, de volitar. Então, essa percepção de asa veio da interpretação dos médios daquela época. Então ela conversava com esses espíritos elevados que, na verdade, para eles dentro daquela cultura, eram os anjos, né? E aí ele diz assim que ela vê e ouve os mistérios e lê os corações de certas pessoas e até curando. O que que é isso? É a mediunidade, é a dupla vista, né? ela via lá os corpos, ela via a necessidade das pessoas, era clareaudiente, ela ouvia né? os pensamentos, ela ouvia o que os espíritos tinham para falar. Tinha fluido, fluido de cura, ou seja, era uma médium né, nas suas potencialidades. E aí ele disse que, entre outras coisas, disse ela que foi mostrado uma alma em forma corpórea e parecia um espírito, mas não vazio ou coisa vaga. Ou seja, ela viu o espírito em si, na verdade, o corpo, o que? O perispírito. É? Porque nós temos o corpo físico, mas nós somos um espírito habitando um corpo físico. E o que nos une espírito ao corpo físico é o nosso perispírito, que é um corpo né, perispiritual, ainda também é ligado à matéria. E que foi isso que foi mostrado para ela. Né? Então ela viu que na essa por essa época, muitas vezes, espírito era como se fosse uma. Quando eu era criança, né, falava que o espírito era como se fosse um lençol branco, né? Era uma coisa branca, porque muitas vezes era o ectoplasma que estava sendo visto, né? As pessoas, era o fluido e as pessoas tinham aquela visão, sabe? Então, com o tempo e principalmente vindo a doutrina espírita esclarecendo, todas essas, esse laboratório do mundo espiritual desvendou muitos mistérios que se achavam né? Então na verdade ela vendo aqui é, parecia é, era como se fosse uma pessoa mas não era uma coisa que não tinha nada, não era vagando E aí a gente vê que o William Crookes, um cientista da época de Kardec, ele faz um experimento científico dos espíritos, e é, ela materializa um espírito chamado Kate King. Esse livro, o título do livro é Kate King, né? que é o nome do espírito materializado. E o William Crookes, o cientista, ele fazia experimentos é, de tocar, de cortar um, um pouco do cabelo, né? de medir a pressão, o peso, a pulsação, é, a respiração porque morre o corpo fica na terra mas os espí o espírito vive com toda aquela sua energia com toda aquela sua determinação né? então esse espírito se materializava para William Crookes e ele faz é, toda essa análise científica e é isso mesmo que não é um vazio uma coisa vaga é algo é uma vida é um ser que está ali e ele continua, né, que pelo contrário parecia que podia ser tocada, era macia e luminosa, da cor do ar e de forma humana em todos os detalhes. Então, isso que ele descreve no século III, nós vemos a pesquisa científica concretizada realizada pelo William Crookes, à época de Kardec, né, mostrando que isso sempre existiu. Agora, Tertuliano, por ser um homem sábio, é, que é, ouvia, que é, analisava, que é, acompanhava, então traz, escreve todo esse discernimento aí para nós. E aí a Ivone continua aqui no livro. É encantador para os médiuns do século XX verificar que fatos idênticos se dão com eles próprios. O médium dos nossos dias, que possui o, o dom da clarividência e que teve a ocasião de ser tocado por um espírito em sessões de contato, sabe que este, com efeito, se nos toca, tem mãos macias como pétalas de rosas, temperatura e até um certo peso. E os clarividentes, trabalhando em obras psicográficas, não só veem o espírito que as dita, mas também percebem que este é luminoso, da cor do ar e de forma humana em todos os detalhes. Né? Então ela está trazendo aí essa experiência dela, essa experiência com os médios. É, o, o Divaldo fala que ele, quando psicografa o Vitor Hugo, é, foi uma coisa muito interessante um caso que ele conta que ele faz a psicografia com um lápis né é, um lápis bem grosso e que sai aquela ponta grossa e aquela cor cinza do próprio lápis e quando o Vitor Hugo chegou para fazer a psicografia, o Divaldo falou que foi assim é, bem diferenciado, né? Nesse momento, que o Divaldo saiu do corpo e houve ali uma mediunidade mecânica, ou seja, o espírito se apropria do braço do médium e escreve mecanicamente de forma que o médio não passa pelo cérebro do médium aquilo que está sendo escrito. E o Divaldo saiu do corpo, ficou assim um pouco ao lado do corpo dele, do próprio Divaldo, e o espírito lá manejando a mão do Divaldo e escrevendo lá o livro. E o Divaldo percebeu que na escrita, ao invés da do lápis sair a cor cinza escuro, saía prateado. Era um era uma luminosidade, era como se aqueles traços da escrita fossem luzes e, uh, e não prateada, né? Então, mostrando ali o que? Um efeito físico né, do espírito traduzindo, traduzindo ali aquele livro, aquela história com muita emoção do mundo espiritual. E depois, à medida que ele ia escrevendo. Ia deixando de estar luminoso e aparecia apenas o, o traço grafite, né, da cor grafite. Então, a gente vê que tem muitos casos. E casos que os próprios cientistas também acompanham. Né? Nós vamos ver muitos, muitos casos mesmo. Agora, esse livro da Kate King, todos nós que estudamos a doutrina espírita, ou para quem tem apenas a curiosidade né, de saber o que, que é o espírito, né? porque a gente vem de, de gerações que espírito é uma assombração. Mas o que, que é essa assombração? É assombração para quem acha que é assombração. Mas à medida que a gente começar a ter a percepção e entender a verdade que há a imortalidade da alma e nós continuamos na nossa individualidade dando continuidade à nossa vida, à nossa existência, porque só há vida e vida em abundância. Vida é uma só, nós espíritos. Agora reencarnamos várias vezes para vários momentos de aprendizagem, né? Então encerramos por aqui e continuaremos no próximo programa. Muita paz. A Rádio Rio de Janeiro apresentou Memórias de um Suicida, estudo da obra de Ivone do Amaral Pereira. Viver é a única opção. Valorize a vida. Confira como você deve fazer para baixar o aplicativo Rádio Rio de Janeiro Oficial. É muito simples e fácil. Acesse a loja Play Store para Android ou a App Store para iOS. Escreva na aba buscar Rádio Rio de Janeiro Oficial. Clique em instalar e pronto. O aplicativo já vai para o seu celular. Agora, é só acessar o app Rádio Rio de Janeiro Oficial na tela do seu celular e acompanhar 24 horas por dia, sempre que quiser, a programação da emissora da Fraternidade. Rádio Rio de Janeiro, há mais de 50 anos, a rádio que toda a família pode ouvir.